Salve pessoal da Tatame, estamos aqui no Fight Pavilion na Arnold Classic em São Paulo. E agora o nosso bate-papo vai ser muito legal sobre bem-estar, saúde, CBD. Estarei recebendo aqui a doutora Leonora Mendes. Boa tarde, doutora, tudo bem? Boa noite. Boa noite, já deu horário. Meu nome é Leonora, trabalho com medicina integrativa. Esse aqui é o Estevão. Eu sou o Estevão. Eu nem preciso me apresentar, né, porque já fui introduzido. Eu sou o Estevão, head de eventos da USRP Brasil. Estamos aqui para bater um papo com o Iago aí, da Tatame, com a doutora Leonora, médica competentíssima, colega nossa aí de profissão, de trabalho, sobre saúde, bem-estar, aplicação de CBD, soluções, longevidade, alimentação e muitas outras mais. Cositas mais. E mais o que surgir na pauta. E amigos, entrando nesse assunto, né, da USA Hemp, do CBD, muitas pessoas às vezes que nos assistem, que não treinam, que não competem, assim, acham que é só para atleta, né, e não é. Qualquer pessoa pode fazer uso, desde que tenha prescrição médica, vai lá, consulte para saber a dosagem, o que precisa. Doutora Leonora, como é esse trabalho, assim, para as pessoas que não são do ramo, um lutador, um jogador de futebol, esse trabalho que a senhora faz? Trabalho com a medicina integrativa, né? A medicina integrativa é a forma de olhar para o paciente como um todo. A medicina costuma ser segmentada, a gente olha para o paciente como partes do corpo e doenças. Na medicina integrativa a gente visa mente, corpo, espírito do paciente, que nós, a gente enxerga o ser como, como inteiro, né? Como completo. E nisso a gente trabalha com cannabis para diversas patologias. Dá um exemplo, por exemplo, um paciente com depressão. Poderia ser uma medicação de uso de cannabis medicinal. Só que não é só o cannabis, né? Que o cannabis ele faz parte do nosso sistema do cannabinoide, que é um sistema que faz parte do nosso todo, né? Então a gente tem que ver tudo além para poder potencializar o uso do cannabis. Alimentação, prática de esporte. Entender todo o contexto, né? Todo o contexto. E Estevão, você que é o head de eventos, né, da USA Hemp, é importante também trazer essa visão, né? Primeiro a desmistificação, assim, o preconceito que se tem com o CBD, que a USA Hemp vem fazendo esse trabalho bem legal de quebrar isso e trazer aqui para o público geral, né? Sim, é isso, Iago. A gente tenta, eu faço parte dessa equipe do marketing como head de eventos e ultimamente, na verdade, a nossa aposta tem sido cada vez mais, eu costumo colocar entre aspas assim, educar de forma geral. Porque não adianta a gente falar que é só a população, é só o que tem preconceito, não é. Educar no sentido, não no sentido de doutrinação, mas educar a classe médica, mostrar para o pessoal, por exemplo, o papo que tivemos com a doutora Nana mais cedo, tem a ver com questão de, poxa, o que tem a ver doping com uma coisa de, que faz, vai fazer melhoria para a sua saúde e tudo mais. Então a gente traz muito essa pauta de questão educacional geral mesmo, né? E é importante justamente isso, pensar nesse contexto do global, né? Então, a gente está tendo bastante engajamento e buscando participar cada vez mais de congressos e ações em outros eventos também, que não são voltadas a esporte, pelo contrário, e não são exatamente voltadas à área médica. Então, por exemplo, uma coisa que é muito importante, que é uma pauta atual nós que participamos nos últimos meses, foram de eventos regionais que aconteceram nos estados, diversos estados do Brasil, nos últimos 3, 4 meses, que foram voltados para nichos específicos. Então, por exemplo, nós estivemos no Nordeste em Natal tratando de cuidado social. Como a gente pode cuidar social com isso? A gente tem um braço da empresa, por exemplo, que a gente faz muito, a gente facilita o acesso e a utilização através de uma fundação, por exemplo, que faz ações sociais, que temos um projeto. Projetos no Morro do Alemão, na comunidade periférica do Rio de Janeiro e tudo mais. Então, aí a gente teve outra edição, por exemplo, Cuiabá, Mato Grosso, que foi voltada para a agroindústria, porque a gente tem que mostrar para o pessoal que isso é uma potência para a agroindústria. Então, não tem nada a ver com o recreativo, não tem nada a ver com ir na esquina e comprar isso e aquilo para usar assim, ó, sabe? Nós, enquanto USA Hemp, tratamos a cannabis como medicina. Então, separar o joio do trigo, não tem uma coisa a ver com a outra. Recreacional é uma coisa, uso médico é outra. Aí, finalizando essa pauta, né, da questão das aplicações, como a gente está trabalhando isso.
Aí a gente teve em Brasília, por exemplo, tratando de questões regulamentares, entendeu? De regulamentação, de parte legal, burocracia, reunião com políticos, justamente mostrando reuniões importantíssimas, né? Para levantar justamente essa palavra, né? Para mostrar arcabouço científico, montar equipes de colaboração para mostrar os benefícios e tudo isso. Então é uma visão geral mesmo. A USRamp ela se preocupa demais com isso. A gente tenta focar em todas as frentes, que nem hoje estamos aqui num evento que é voltado especialmente esse pavilhão esporte, mas é uma feira de bem-estar, saúde em geral. Então a gente casa muitos assuntos, né? E aí tem tudo a ver com o que ela estava falando. Porque é uma coisa global mesmo, é uma homeostase, é um sistema. Então assim, a gente dialoga, o sistema endocannabinoide dialoga com nutrição, com sono, com tudo isso. Então é um monte de coisa juntas assim, que acaba sempre desembocando no mesmo lugar, assim. E a gente gosta de trazer isso de maneira a mostrar que são todas as frentes que a gente pode ajudar de alguma forma, né? E, doutora, vivemos um momento muito difícil, né? Que foi a pandemia, 2020 ali, até ainda um pouco resquício no ano passado. E isso, muitas pessoas começaram a desenvolver depressão, a questão nutricional ficou muito abalada, muitos fatores. E como isso, você viu, assim, o desenvolvimento, né, da medicina integrada, do próprio uso também do CBD, a partir disso que começa a crescer também muito nos últimos anos, né, Estevam? O uso do CBD, a influência. Como que você vê, você faz esse paralelo, assim, com a pandemia, esse momento que passamos? A pandemia, ela potencializou muita patologia mental. A questão de ficar muito tempo em isolamento social. O medo, né? As pessoas tinham a vibração do medo, isso muda o nosso corpo todo. E o sedentarismo também, muitas pessoas se tornaram sedentárias. E a partir do momento que a gente passa por esse tipo de estresse, o estresse tanto físico, né, por você estar sedentário, o seu corpo ele não está fazendo uma função que é necessária, a atividade física é algo que a gente, inclusive, foi feito para estar em movimento. Mas o estresse mental, tudo desequilibra o nosso corpo. E quem está responsável por equilibrar o nosso corpo? O sistema do canabinoide. E aí que o cannabis entra, para ajudar o pós-pandemia, né? Falando em pandemia. Mas qualquer outra patologia ele vai ajudar também. Porque foi uma coisa muito traumática, né? Ainda é. Tem muita gente que esqueceu da pandemia. A gente até hoje está convivendo com as sequelas da pandemia, principalmente a parte mental. E muitas famílias, né, que se perderam, pai e mãe. Então, as sequelas, como a doutora falou, estão aí. E foi um momento, assim, muito difícil. Deu uma parada brusca, assim, todo mundo em casa, perdendo emprego, você não podendo sair, não podendo praticar o seu esporte. E o CBD, como a doutora falou, ajuda muito, né, nessa recuperação traumática. A gente está sofrendo, digamos que um resíduo da pandemia, e isso vai durar muito tempo ainda, eu acho, né? Eu converso muito com a Eleonora a respeito dessa questão de depressão, porque eu sou da área de psicologia, eu sou graduando, estou no último ano aí de psico e tal, me interesso muito, então por isso que eu comecei, inclusive a gente busca se cuidar mais por causa desses conhecimentos depois, você começa a tomar vergonha na cara, um monte de questão assim, e por exemplo, eu faço atendimento, na minha faculdade a gente faz atendimento à população, e a demanda é muito alta, e a gente vê, cara, o resultado, assim, esse resultado da pandemia, o nível de estresse das pessoas aumentaram muito, o nível de desconfiança das pessoas acerca de tudo em volta aumentou demais, então o estresse, ansiedade piorou muito, e hoje, e além da parte de eventos da USRamp, que eu ajudo a cuidar, né, eu ainda faço parte de consultoria também de vendas, então, que é prestar justamente esse auxílio aos médicos e auxílio aos pacientes, né, fazer essa ponte e tudo mais, a como conseguir o medicamento, fazer a parte burocrática, que a gente tem todo um facilitador para que o paciente tenha um acesso fácil e simples, né, mais simplificado possível. E a gente tem notado o aumento, hoje em dia, ansiedade e depressão é uma das maiores demandas, uma das maiores. O que a gente está crescendo muito atendimento assim é médico-psiquiatra, médico que nem ela, generalista, integrativa, que vem, não, porque eu faço uso disso e disso, daquilo, tarja preta, eu quero desmamar porque eu não aguento mais, eu tomo uma quantia exorbitante de, sei lá, Zopidem, não sei o quê.
tomo Rivotril, sem Rivotril não durmo, aí se a pessoa entra com óleo, começa a fazer um desmame, depois vem toda agradecida pra gente. Então assim, mas afunilando pra essa parte da psicologia. Mas é isso mesmo, cara. Teve um boom muito grande. Ansiedade e depressão, hoje eu ouso dizer, não é porque eu sou da área que eu vou puxar o saco não, mas é uma coisa de... Eu ouso dizer que é o mal, realmente, pode parecer uma frase batida, mas é o mal do século mesmo, cara. Só tá aumentando. E eu não gosto de ser pessimista, mas quando eu falo as coisas realisticamente, pode parecer pessimista. Mas eu tendo a dizer que a tendência é piorar. É porque vivemos numa sociedade muito cruel, assim, né? É tudo pra ontem. Se você não consegue conquistar algo hoje, você é um fracassado, né? Você ganhou, mas você perdeu, você é um fracassado. Cara, a gente vê isso muito no esporte, que é o nosso mercado aqui de trabalho. E acaba sendo algo que mexe muito, né, com o emocional das pessoas. E como o Estevão tá falando, essa parte emocional, isso afeta muito, né? Muito. Afeta demais. E é bem isso mesmo, as pessoas estão absolutamente imediatistas. As pessoas te mandam uma mensagem hoje, se você não responde em 10 minutos, você... O que está acontecendo? Você está me ignorando. E eu tô com 41 anos, eu sou da época que, cara, eu encontrava meus amigos na escola, na sexta-feira. Ó, domingo às 9h15 no clube de futebol, beleza? Acabou. Domingo às 9h15 estava todo mundo lá. Não tinha como ficar, mas você não vai chegar? Então é tudo imediato. Tinha grupo, cara, WhatsApp, negocinho de vezes 1,5, vezes 2, isso é um crime, pra cognição da pessoa, é um crime. TikTok, 10 segundos, é um crime. As pessoas hoje não conseguem. Tem estudos que a gente vê na psicologia hoje, por exemplo, da indústria da música, por exemplo. As gravadoras hoje são assim, cara, música, produza uma música de até 2,45. As pessoas não têm saco mais pra ouvir música. Eu convivo com pessoas de 20 anos, 22 anos, as pessoas não conseguem ouvir uma música sem pôr pra frente, sem acabar a música. Ouve o primeiro refrão, passa pra próximo. Não existe isso. E a ansiedade, ela gera muitos sintomas do paciente, né, na pessoa que simula doenças. Por exemplo, tem ansiedade, às vezes está com sintomas de depressão, não que você tenha depressão. Aí o que acontece? Esse paciente, ele segue a medicina tradicional e ele é medicado com antidepressivo. E ninguém trata aquela causa da ansiedade dele. A gente tem que pensar no paciente sempre como um todo. E aí que o cannabis entra, né? O cannabis, ele ajuda muito com a ansiedade. Ele ajuda com foco para uma pessoa com algum problema mental, né? De parte psicológica, né, que eu digo. Que precisa fazer uma meditação, por exemplo, que é um tipo de tratamento. A gente já sabe, a OMS aplica yoga como meditação, como tratamento hoje em dia. E os médicos não falam muito sobre isso. E é algo que é pouco se falado, assim. E outro ponto na nossa sociedade, assim, principalmente aqui no Brasil, é que a nossa expectativa de vida tem aumentado, né? E assim, as pessoas idosas, elas vão desenvolvendo, né, problemas, principalmente degenerativos, algumas doenças no cérebro. E o canabidiol, o CBD, perdão, ele acaba sendo também um auxílio para a pessoa poder ter uma qualidade de vida. Sim. Mais cedo, com a doutora Ana, nós estávamos conversando, por exemplo, no boxe, o Éder Joffre, que foi multicampeão no boxe, ele faleceu ano passado, ele tinha problemas por causa das pancadas na cabeça, e ele foi tomando ali no final da vida dele, ele conseguiu melhorar, o que com um remédio normal, assim, que ele tomava ali no dia a dia, ele não conseguia. Só ia agravando. Então, para as pessoas idosas, assim, também, né, para a expectativa de vida, é muito importante também. O cannabis, ele tem uma ação neuroprotetora. Por isso que é muito interessante para jogador, para atletas de luta, que eles recebem muita pancada. Então, o cannabis, ele tem aquela ação de neuroproteção. Além dos pacientes que já têm alguma sequela, conseguir melhorar a recuperação, né? Melhora a neuroplasticidade do nosso cérebro. Então, é super, super válido. E assim como com o idoso. É interessante isso que vocês estão falando, da questão da longevidade e tal, porque uma coisa que também eu acho muito importante deixar claro, e ela, obviamente, eu já conheço, vai concordar comigo, a gente também não pode vir aqui, as pessoas não podem achar que os caras estão no podcast, eles vão, os
querem puxar a sardinha pro lado deles. Não é isso. A realidade é, não pode ser tratada também como uma panaceia, como uma milagre. Não é um milagre, não é para todo mundo, não faz efeito em todo mundo, então é normal. Porque hoje vende-se muito a ideia de que, ah, isso não pode se tornar um mercado de peixe. Não pode. Não é assim, não é feirão. Não é. Pessoa ir lá na farmácia pegar o cannabis e se medicar por conta própria. Não é assim. Tem que ter não é porque deu, desculpa interromper. Restrição, não, né? não é porque deu resultado para você e para ela que vai dar para mim. É uma possibilidade, mas não vai. E as pessoas também acham, elas trabalham muito com a ideia de cura. Cara, falar em cura é um negócio muito grave. É. Não existe uma cura. Por exemplo, ela falando de longevidade, a minha avó, por exemplo. A minha avó tá com Alzheimer, agora tá um estágio bastante severo. E ela toma tudo que existe do melhor, digamos assim, de alopático e tal, de, né, última geração. Só que a gente conseguiu dar uma certa estabilizada em questões de irritabilidade dela, por exemplo. Irritabilidade, foco e sono com o canabidiol. Então assim, ninguém tá falando que vai reverter um Alzheimer e isso. Não, mas cara, qualidade de vida, melhorar um pouco. Outros casos que eu posso citar, que ela pode falar até melhor, muito melhor do que eu, claro. Casos de pacientes oncológicos, paciente em estágio terminal, paciente que está no hospital sendo tratado, o paciente não se alimenta, dor pra caramba. Às vezes você entra com uma dosagem de THC, alguma coisa, de Delta 8, etc. O paciente consegue voltar a se alimentar um pouco, recupera o apetite, entendeu? E tem um ganho na qualidade. Então ninguém tá falando de cura, mas ele pode minimizar muitas coisas que facilitam também no ambiente, cara, familiar, com os entes, com cuidadores, né? É tudo um processo, né, doutora? Tem que entender, como você disse, entender qual é o perfil de cada paciente, a necessidade de cada um, né? Exatamente. A gente tem que fazer uma anamnese muito boa do paciente. Não é tão simples. A população está muito condicionada a tomar remédio. Estou com dor de cabeça, tomar um remédio para dor de cabeça. O cannabis, ele vai sim melhorar, assim, para muitos pacientes, estou com dor, ele vai melhorar a dor, mas ele vai melhorar de outra forma, fazendo um equilíbrio no corpo. Então não é só tomar o cannabis também, eu tenho que ver, mas o que está causando a sua dor? É algo postural? É alguma coisa da alimentação que está te inflamando? Entende? Assim, é um conjunto todo, então não é tão simples igual muitas pessoas acham que é. E o grande problema que eu vejo, assim, seja no CBD ou em outras questões assim que envolvem bem-estar, é a propagação na internet de influenciadores que às vezes não têm condições de falar e falam, né? Aí vocês têm tudo, né? Você trabalha com esporte, sabe como é que é. Então, e eu acho que isso assim acaba atrapalhando muito mais do que ajudando, né? Porque como o Estevão falou, colocam como que é a cura. Ah, isso aqui é o que vai mudar. E às vezes não é, aquilo ali é um processo, a pessoa vai precisar fazer um tratamento, né? Sim. Eu converso com isso com a Eleonora às vezes também. Uma coisa que é muito importante, foi até excelente que você entrou nesse tema, é excelente que o paciente tenha, com perdão no trocadilho, que o paciente seja paciente, porque não é, ah, tomou, mas não tá fazendo efeito. Cara, existe uma adaptação. Eu costumo fazer uma analogia que eu vi um médico uma vez fazendo, e eu falei, é a melhor explicação sobre o sistema endocannabinoide que eu já tive na vida para explicar para leigo. Anota aí. Fica de olho. Cara, ele falou assim, o sistema endocannabinoide é como um maestro numa orquestra que tá ouvindo um monte de coisa desafinada, mas não sabe o que que é. Esse cara começa a tentar identificar. Ele vai afinar ali um violino, afinei o violino, melhorou uma coisa aqui. Não quer dizer que ele vai afinar tudo, mas ele vai afinando, até que essa orquestra entra em homeostase, volta a se equilibrar e tocar tudo certinho. Então a ideia, a intenção do sistema endocannabinoide é fazer isso, é reger essa orquestra, de modular essa orquestra, isso, correto? Dia pra noite, né? Então assim, as pessoas têm essa pressa. E eu costumo conversar muito com ela disso. A continuidade do tratamento. Tirar a dúvida com o médico. Doutora, eu tô com dificuldade, eu acho que não tá fazendo efeito. Ah, legal, vamos pensar no ajuste de dosagem? Vamos tentar aumentar um pouquinho, progressivo? Ah, eu tô me sentindo assim, vamos tirar. Vai fazendo experimento até se ajustar.
Entendeu? Então as pessoas têm que ter um pouco de paciência. E acontece muito também, que é uma coisa que, cara, a gente entende por que que acontece. Mas é importante que as pessoas se esforcem no engajamento ao tratamento e não simplesmente abandonem. Porque, por exemplo, uma receita médica, ela tem um determinado prazo de validade para a Anvisa, ela vale por 6 meses. Então o paciente vai lá, ele começa a se tratar, e aí ele fala assim, ah, eu vou comprar para mais um tempo e depois eu não vou fazer outra consulta. Ah, você vai matar o que você fez durante 6 meses de tratamento. Aí ele não vai de volta no médico. Ele tem que fazer o retorno no médico, cara. Ele tem que retornar ao médico. Ó, doutor, eu tô vendo resultado muito bom aqui. Não tô aqui. O que, que a gente pode ajustar, não é? A gente tem muito paciente frustrado por isso. Ele não quer dar seguimento. A nós da medicina, a gente sempre... A gente consegue mostrar o caminho pro paciente. Eu sei fazer a prescrição, eu sei avaliar o que tá acontecendo. Mas a única pessoa que pode fazer algo por ela é ela mesma, né? Então, assim, o paciente tem que querer, o paciente tem que se dedicar, igual tudo na vida. Tem que ter compromisso com a sua saúde. E o acompanhamento médico, ele é importante, não é ir uma vez e nunca mais voltar. Uma vez na vida e outra, sabe lá, Deus quando. O paciente, ele não tem obrigação, nem deve saber fazer a titulação, né, que é a posologia, a quantidade de gotas que tem que tomar, ou dependendo da forma do tratamento. Assim, ele não tem que saber isso. Quem sabe isso sou eu. Ele tem que se comprometer em seguir o que eu tô orientando. Em cumprir, né, o processo, né? Exatamente. Que não é só também tomar o óleo. Então, muita gente se frustra, mas as pessoas não querem abrir mão de muita coisa. Isso é bem complicado. Ah, tem que mudar a alimentação? Tem que mudar a alimentação. Tem que dormir bem? Tem que dormir bem. Né? A gente tem vários pilares da vida e não é só tomar a gotinha que vai estar tudo resolvido. A gente tem que alinhar muita expectativa nos pacientes. E vemos muito isso também no esporte, assim, às vezes. Aí o cara acha que, ah, beleza, ele vai treinar igual um doido, aí vai tomar lá e não vai sentir nada. Uma hora quebra, né? Ele tem que saber treinar. Uma hora o vidro quebra. É, né? Exatamente. E pra gente poder entrar aqui na nossa reta final desse bate-papo muito importante, espero que o pessoal esteja gostando. Doutora, como você entrou nesse assunto, assim, né, do CBD, que você começou a... Eu comecei a prescrever o cannabis. A pesquisar e começou a se interessar e trabalhar foi com... Foi por acaso, foi sorte. Eu digo muitas vezes que foi Deus, né? Eu trabalho com a medicina integrativa e eu fiz um curso, que eu, na verdade, estava refazendo esse curso de ortomolecular. E dentro do curso de ortomolecular eu tive uma aula só sobre cannabis e eu fiquei encantada. Logo depois eu comecei a fazer uso por motivos pessoais. Eu tenho DDH, tá? Assim, tinha piorado muito, entre outras coisas. Eu comecei a usar cannabis. Assim, em 5 dias eu tive um resultado muito bom. Eu falei, eu tenho que levar isso pro meu consultório. Aí foi aí que o Estevão entrou, porque eu não sabia nem por onde começar, porque a colega me prescreveu, mas eu não entendia nada do mundo do cannabis. Aí uma outra amiga minha, a doutora Monique, dentista, me passou o contato do Estevão. Aí daí foi sucesso, porque hoje em dia é meu carro-chefe no consultório. Ah, legal. Então, e foi bom, né, porque você... Entramos em homeostase. Ó, trocadilhos, hein? E é legal porque é algo que você viu, né, sendo... fazendo efeito em você, e aí você passa mais credibilidade, né, para os pacientes. Nós, nessa medicina fora da caixa, geralmente temos a vivência. Geralmente, ou é da gente, ou é algum familiar que passou por alguma questão que a medicina tradicional não conseguiu resolver. Então, nós, como médicos, a gente fica admirado com aquilo e quer levar aquilo para os nossos pacientes. Isso é legal. E pode ver, assim, aqui a gente está nesse evento maravilhoso. Eu tive aula com professores super renomados hoje. E é a mesma história, todos contam a mesma história. Isso é o que fica, né? Assim, acho que não há dinheiro que pague, assim, pelo maior reconhecimento, mas o que fica é você saber que está ajudando outras pessoas, né? Que você está conseguindo passar para frente aquilo que você... Eu acho que o sentido da vida é esse, né? A gente fazer algo pelo próximo, senão a gente não tem propósito, ajudar o outro, né? E, Estevão, falando... Como começou essa parceria com a doutora Eleonora? Cara, foi bem o que ela falou mesmo. A gente tem esse núcleo de assessoria a médicos e tal. E um belo dia ela entrou em contato falando, ah, a doutora me te indicou e tal. Eu expliquei como que funcionava. E a gente presta essa assessoria completa mesmo, tanto pro médico quanto pro paciente final. Na verdade é tudo uma grande engrenagem, a gente fala, né? É uma engrenagem e toda peça ali é importante. Então a gente faz essa articulação que é
paciente passa por ela ou outros médicos. E como existe todo um processo, digamos assim, para a gente fazer, mas é um processo extremamente simples. Eu costumo dizer hoje que um processo para você ter um tratamento à base de canabinoides, cannabis medicinal ou como queira, ele é mais simples até do que você fazer um uso de alopático, porque você literalmente não precisa sair do seu celular. Uhum. Porque você, basicamente, você assina documentos digitais autorizando a utilização de documentos, tudo bonitinho, com termos de LGPD, tudo regulamentado. A assessoria cuida de todo o processo de autorização de Anvisa para o paciente. O paciente faz o pedido de acordo com a condição dele, de acordo com a vontade dele de quantidades. Ele paga determinado tempo, 15 a 20 dias. Ele recebe no conforto da casa dele, acabou tudo certinho. E é isso. Então, assim, é muito simples o processo hoje. Então, até isso, eu trombei com várias pessoas aqui na feira hoje, inclusive, que vieram curiosas querer saber. Nossa, mas já tem isso, já pode? Aí você tem que falar uma... Não só pode, como é fácil. Os médicos não sabem que pode. Eu tô com a camisa da USA Hemp, que é a nossa patrocinadora aqui no stand, aqui na Fight Pavilion, e vieram me perguntar como é que eu faço pra ter, eu quero usar, me fala. Então, a gente andando pela feira, o pessoal parou, a gente tava aqui fora agora há pouco, o pessoal veio, e aí, e tal. Porque não sabe, então... Isso foi até importante a gente levantar esse assunto, porque pra você ver a importância de a gente estar aqui. Ah. A gente tá quebrando, furando bolhas. Sim. Furando bolhas. E é isso. Isso é muito legal. E essa parceria surgiu dessa forma. Então a gente procura dar dessa assessoria também. E é tudo, eu acho muito legal, eu fico empolgado assim, né? Eu fico, Porque eu parei na USA Hemp e na cannabis medicinal por acidente também. Por causa da pandemia. Caramba. Foi tudo um grande acidente. Eu tinha uma empresa, eu trabalho com eventos há 22, 23 anos. Eu tinha uma agência de viagens para shows, peças de teatro e tudo mais. E, cara, foi o nicho de mercado que mais... Foi abalado. Mais caiu na pandemia. Até hoje tem que estar abalado. Né? Exato. Então, eu literalmente quebrei. Um belo dia, eu entrei na internet e falei, comecei a ver lá e tinha um anúncio da USA Hemp recrutando pessoas e tal. Eu falei, vou mandar meu currículo. Gostaram de mim? Não sei por quê. E tô lá hoje na empresa, aí passei legal. De consultor pra rede de eventos, e tô numa ascendente muito legal lá, tô só muito sucesso. Contente, assim. Então me faz engajar cada vez mais nisso. Fui estudar, e foi interessante, porque foi através de um livro do Dr. Siddhartha Ribeiro, que eu tava estudando neurociência, por causa da psicologia, que eu vi o trabalho dele sobre cannabis medicinal, que eu fui procurar no Instagram, e sem querer achar esse ramp, aí o resto vai sendo história. Legal. Aí a gente vai fazendo essas parcerias, assim. É legal, porque a gente, hoje com o mundo digital, é muito interessante quando a gente vem, assim, pode encontrar as pessoas, porque é tudo muito... É como a gente tem abrangência nacional, e hoje tem a facilitação do telemedicina, reunião online e tudo mais, a gente se conhece, né, digitalmente há um ano, mas eu vim conhecer ela pessoalmente ontem só. Caramba. Isso é muito legal também, né? Tipo, a gente tem equipes aqui, da nossa própria equipe interna, que a gente tem gente que não se conhece ainda. Trabalha tipo há 3 anos juntos e nunca se viu pessoalmente. Então é legal esse estreitamento de laço geral que dá, assim, é muito bom, cara. Isso é muito bom. E é o que fica, né? Essa amizade, e o trabalho fica melhor, né? Quando se tem esse relacionamento. E, amigos, eu queria agradecer muito a presença de vocês. Foi um prazer enorme, um bate-papo muito, muito legal, educativo, importante para todo mundo. Doutora Eleonora, pessoal, quem quiser achar o seu contato nas redes sociais, como é que faz para poder procurar? Pelo meu Instagram. Meu Instagram é @doutoradra.eleonorasante. Sante é S-A-L-T-I, no final de índio. Obrigado.